Hoje, em cartaz na sessão de cinema pernambucano. Chara era como eu. Ela tinha tudo. Ela não sabia que a vida pode mudar tanto assim. A minha vida não pode mudar tanto assim. O lançamento do filme Todas as Cores da Noite, primeiro longa-metragem do diretor Pedro Severien. Você não sabe mesmo quem ele é? Num ato de compaixão, batia de desespero, batia para matar. Reapresentação hoje, 9:30 da noite, na TVU, nossa TV pública.